only tá, frozen vamos começar aqui tá Todo mundo teve a oportunidade de ter essa mentoria VIP, a mentoria VIP mesmo, a ideia é que vocês perguntem, a gente faça a mesa redonda aqui e possa trabalhar com um aspecto importantíssimo que muitas vezes é confundido, que é o coach versus o mentor. Há uma diferença que o brasileiro, inclusive o Fantástico fez uma reportagem pesada sobre o coachismo, eu não sou muito fã do coach, apesar de existirem excelentes treinadores comportamentais que realmente melhoram a vida das pessoas. Isso é fato. É, tanto que existem pessoas que estão triplicando o faturamento, melhorando nos estudos, melhorando no emagrecimento, melhorando em todos os níveis, no relacionamento, nos estudos para concurso público, nos estudos para vestibular, por conta de um bom treinador. Só que por que eu não gosto muito do termo coach? Porque o coach é treinador. Coach é treinador. O mentor não, ele já passou por situações a qual, as quais ele vai falar. Então qual é a minha ideia? A minha ideia é tentar trazer para vocês, ao longo do meu processo, ao longo de acompanhar pessoas como vocês, jovens, entre 18, 17, 16 anos, jovens, velhos, idosos, praticamente, eu acompanho alunos de 65 anos de idade, é um idoso, né? Está tudo idoso é com 60. Então um cara com 65 anos de idade tentando tentando fazer concurso para a Polícia Federal e a gente acompanhando o cara, né? Então você consegue que qualquer pessoa pode Agora, existem momentos que são a etapa final de uma prova como essa de envergadura, que tem aí o Exame Nacional do Ensino Médio no Brasil, um concurso federal, como Polícia Federal, que, que vai acontecer em breve, Polícia Civil, delegado de polícia, que a galera vai lá e vai prestar o concurso. E é inevitável que a, a nossa adrenalina não aumente. Então, dentre tantas mentorias, e nós poderíamos falar dentre tantas coisas que a gente podia falar, nós estamos há, há poucos dias de uma prova de grande repercussão que vocês vão fazer, então eu achei por bem trazer uma mentoria aqui acerca de comportamento, de inteligência emocional e de porte. Como é que você faz para se portar estrategicamente, isso inclui estudos, né? Isso inclui dupla dupla percepção numa reta final de prova. Dupla acepção por quê? Porque existem pessoas que ficam tranquilas, tranquilas numa reta final. Existem pessoas que ficam ansiosas numa reta final. Você tem que saber quem você é. Né? Existem pessoas que conseguem se tranquilizar pelo fato de não estudarem mais, faltando um dia para a prova. Existem pessoas que conseguem se, quanto, se tranquilizar pelo fato de estudarem, faltando um dia para a prova. Essa aí é a sacada que você tem que identificar quem você é. Professor, eu nunca estudei. Eu nunca estudei tanto quanto eu estou estudando agora. Legal. É... Você tem que entender uma coisa: existem resquícios negativos que podem ficar em vocês. Caso vocês possam ir para uma prova como essa, depositando uma carga emocional e um peso muito forte. Você tem que entender que é só mais uma prova. Você colocou isso na minha cabeça. Você se imagina, eu, eu, no auge da minha juventude, 19, 20 anos de idade, eu fui enfrentar concursos, assim, em 2006, 2007, 2008, 2009, concursos de repercussão nacional gigantesco. Eu lembro de uma prova que eu fui do Tribunal Regional do Trabalho da sétima região. Tribunal Federal, pessoal, um dos concursos mais concorridos do Brasil. E nessa prova era tranquilo, e eu já achava coisa do outro mundo. Tranquilo. Hoje, para os concursos, isso é tranquilo. Concurso federal, 70 mil para uma vaga é tranquilo. O MPU, que foi o último concurso que eu passei, foram um milhão de inscritos para 142 vagas. Um milhão de inscritos, um milhão de pessoas inscritas. E eu estou falando de concurso, é o cara que larga tudo só para estudar. Ele esquece a família para estudar. Então, o que, é que você tem que entender primeiro? Que isso não é uma brincadeira. Mas, segundo, que você tem que ter tranquilidade, porque os momentos que antecedem uma prova dessa envergadura vão dizer muito claramente como você vai se dar bem ou mal nessa prova. Fato. Por isso que há algo que vocês precisam saber: inteligência emocional. O que é inteligência emocional? Inclusive, para alguns aqui, eu já fiz um treinamento nesse sentido muito impactante. É você tentar entender que você é dono das suas emoções. Você sabe entrar e sair de qualquer estado emocional a hora que você bem entender. Você quer se lascar no Enem mesmo tendo estudado? Deposite uma carga pesada sobre as suas costas. Não durma na noite anterior. Crie um grau de ansiedade onde de começo de taquicardia é algo normal. Seu coração começa a palpitar mais forte. Suas mãos ficam trêmulas começam a suar, as pontas do dedo começa a ficar gelada. Alguém já passou por isso aqui? Eu tô vendo que existem olhos aflitos que parece que já passaram por essa situação, né? Então, o que é que você tem que fazer? Você tem que entender que é só mais uma prova. Começa por aí. E eu sei que muitos vídeos no YouTube, hoje já internet, que eu, eu chamo de é como vocês são mais novos, eu não vou usar o termo tão pesado que eu chamo, tá? Eu vou chamar de masturbação mental, pronto. Certo? É tanto choque de informação o tempo inteiro. É o cara que diz que tem 10 passos estratégicos para eu conseguir entrar no Enem, 10 passos infalíveis. E acaba que você vai ver quem é essa pessoa. É uma pessoa que nunca passou pela situação que você está passando. Ah, eu já fui para treinamento assim de coach, desculpa, né? O cara tava falando sobre prosperidade e riqueza, nada contra, né? Mas também não tanto a favor. E o cara chegava num mil que caía nos pedaços um retrovisor fudido. Vai falar sobre riqueza e prosperidade. Deixa eu ver o carro do, do treinador. O cara olha logo pro carro, não olha. Não olha, não olha, mas olha. É. Meu Deus do céu. 1997, ele vai falar sobre o quê mesmo? Riqueza. Ele não mudou nem a vida dele. Você tá ligado no que eu quero falar, assim ou não? Então veja bem. Perceba, olha pra cá. Você tem que entender o seguinte: é só mais uma prova. É só mais uma prova se der nessa daqui que todo mundo quer aqui, quem é que não quer? Quem é que não quer passar? Todo mundo quer uma nota máxima para que você tenha acesso à universidade. Mas se, se não der, você vai desistir? Não. Então você tem que entender o seguinte, existe todo ano o exame. Se não der nessa, é porque não foi o seu momento. Você tem que entender que é só mais uma prova. Se você tem um sonho, se você é obstinado nesse sonho, nada vai te impedir de chegar lá. Essa é a primeira noção de todas, de todas. A segunda eu volto ao ponto 1. Um. Qual é o ponto 1? Um? Você tem que se conhecer. Você é do tipo que fica tranquilo caso não pegue em livros, em retas sinais, ou é do tipo que fica tranquilo pegando em livro? Eu sou do tipo 2. Se você me botar 40. Tem, tem coach que diz, aí, treinador, professor, não sei o que, que diz: fica 48 horas sem te dar, para pra praia. Se eu for pra praia, meu, não dá um desânimo, uma depressão. Eu digo, mas tem gente estudando na hora dessa. Eu fico, é doido, porra, de praia. Eu, fico, eu sou daqueles. Que o que me tranquiliza é ficar até a hora do fiscal pedir. É mais fácil eu estar com um livro lá, estudando. Aí o fiscal, eu macho, guarda esse livro. Só um pouquinho. Igual o Chaves. Lembra do Chaves? Quem assistiu o Chaves aqui? Se é do tempo de vocês, o Chaves, ele ficava tipo, peraí, só um pouquinho. O falas doido para puxar, né? Bora, Chaves. E ele não vou olhar <laughs> não, um pouquinho que ainda dá tempo. Eu sou desse doido aí. Eu sou do cara... Que chega no local de prova. O objetivo é fazer isso agora no domingo, em alguns locais de prova aqui. A gente vai dar um, um cartão, um, um, como é que chama? Um folhetinho de dicas. Já viram isso em provas? Né? Não tem reta final, olho final, aquela de sprint final. A gente vai entregar algumas. Eu sou do tipo que pega isso aí com consome, Eu sou do tipo que pega esse negócio aí e encontra uma questão da prova nessa porra. É meio doido esse negócio. Então eu abro lá, fico na hora o fiscal, na hora, mandando eu guardar. Eu tenho que levar um carão do fiscal. Porque isso me tranquiliza. Em contrapartida, eu tenho um amigo. Amigos inclusive um Diego, que é um grande amigo meu que Xadaiense, inclusive, Diego é um exemplo porque Xadai, ninguém fala muito nele, mas um amigo meu, né, de infância, de de colégio, de escola, que hoje faz medicina na USP, né, e que está, na verdade, fazendo residência. Alguém conhece o Diego? O Carlos Diego? Não, né? É daqui de Xadai. Faz residência na USP. Conhece? Ele faz residência na USP em oncologia, né? Passou na Universidade Federal do Ceará, está lá na USP agora fazendo uma residência em oncologia. Bem bacana. Quem quer medicina aqui de vocês? Alguém? Pronto. Existem vários exemplos aqui, uns um grandes advogados que tem aqui em Txadá, para a gente não falar de gente de fora, né? Eu gosto muito, um amigo meu, Romero Lemos, um doutor pela Universidade Federal do Ceará, um doutor pela Universidade de São Paulo do Direito, mas um cara que é da escola pública, inclusive, e que ingressou em Universidade Federal. Então eu estou aqui para dizer que você pode. Eu estou aqui para dizer que dá bem certinho teu plano. Agora repito de forma retórica, e totalmente proposital, que esses minutos finais, esse dia final, sabe? Ele tem uma importância de significatividade muito grande. Professor, então você me sugere descansar. Eu não sugiro isso não. Eu sugiro que você se conheça. Dá para uma coisa eu te digo, né? Uma coisa eu te digo. Lucas, eu vou conseguir quantos por cento de questões estudando na véspera? Por exemplo. Vocês têm uma mega revisão de véspera na sexta-feira. É verdade? Uma mega revisão de véspera. É possível que não saia nenhuma questão da prova disso aí. E é possível que saia duas. Eu não consigo te garantir se uma mega revisão de véspera consegue te dar certeza de aprovação. Porque o que te deu certeza de aprovação foi o invólucro da pandemia, lá em janeiro, fevereiro, março do ano passado, você estudando, se dedicando, tá ligado, senhor não? Esse, esse dia a dia, a organização que a gente pediu aqui, disciplina, rotina, que vence qualquer coisa, isso te dá a aprovação, indubitavelmente. Agora. O problema não é te dar aprovação, o problema é tirar a aprovação. Porque você, vou ser bem sincero. Existem pessoas que vão chegar numa prova como essa, elas vão se atrasar, aí ficam chorando em, em beira de porta, dizendo, ah, meu Deus, a oportunidade da vida, a vida eu perdi. Se fosse a oportunidade da sua vida, o despertador não tocar 4 horas da manhã, que hora começa a prova? 7 horas, 8 horas? 1 hora da tarde, pronto. O desper... Então, o local que você. você já para o local de prova 11 horas. Certo? Se realmente era o sonho da sua vida. Porque quando é o sonho, você deposita expectativa nisso. O problema é que nós, nós somos pessoas que ao depositarmos um alto índice de expectativa nos nossos sonhos, nós tendemos a ter, a sentir ansiedade. Não à toa, o nosso país é o país mais ansioso do mundo. A gente já sofre por ansiedade. É natural a ansiedade para nós. Isso tira muitas pessoas do raciocínio lógico. Já percebeu? Quando você está ansioso, que você não consegue pensar direito, raciocinar direito, isso por quê? Porque há uma desconexão entre o teu cérebro e o teu impulso nervoso. Qual é a nossa ideia? A nossa ideia é tranquilizar. Então, eu tenho alguns passos que parecem coisas de cientista e tem alguns passos que parecem coisas de professor e de mentor e de alguém que já passou pelo que você está passando. Então, ah, quem é você para estar tá falando? Sou aprovado em Universidade Federal, em Direito. É, é. Terminei na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul e fui nomeado em sete concursos federais, um atrás do outro, inclusive analista do Ministério Público Federal em 2010. Então o que é que você tem que entender que a palavra convence o exemplo arrasta. Deu certo para mim, dá certo para você. O que é que você precisa fazer? O que é que eu faria? Lembrando, para eu ter sido aprovado e nomeado nessa porrada de concurso grande, para eu conseguir aprovações de grande massa e terminar inclusive a faculdade de direito na Universidade Federal, eu tive que apanhar muito. Eu fui reprovado em 12 antes de ser nomeado em 7. A galera não entende isso. Então, imagina. Primeiro, eu fui reprovado em 12. Né? Fulano passou e foi nomeado em 7. Sim, mas ninguém fala que ele foi reprovado em 12. Mas o mais, a sacada maior, e a chave que eu entrego para você agora, é que em cada uma dessas reprovações eu aprendi. Eu aprendi alguma coisa. Eu aprendi a ter disciplina e não estudar quando dá vontade. Eu aprendi a ter uma organização das minhas tarefas do dia, coisas que eu mantenho até hoje, e é difícil você botar a cor na cabeça dos outros. Eu tento botar na cabeça dos outros que tem que ter uma agenda e que tem que ter um quadrinho de metas do dia. Onde eu tenho as minhas três grandes metas do dia. Qual é o problema das pessoas? Que elas querem muitas metas e acabam ficando sem metas. Saca isso? Querem muitas metas e acabam ficando sem metas. Sem metas específicas, sem tarefas. Dentre tantas coisas que eu tenho para fazer, hoje eu destaco três se eu fiz pronto acabou Por exemplo, vou dizer um pouco da minha rotina. Eu durmo duas horas da manhã e acordo mais ou menos nove. Sempre. Primeira coisa que eu tenho que fazer é meditação. Começa por aí, que é uma coisa que você vai ter que fazer nessa semana. Minha primeira sugestão é essa: O que é a meditação? Você não tem que se conectar com Alá, com Buda, com, com divindades, potestades celestiais nas nuvens dos planetas Júpiter. Não. Você se sentar e se conectar com o teu Criador. Sabe? Bota uma música da Vanesca Popozuda para se conectar com o Criador, pessoal. Se eu acabei de dizer que você sabe. <laughs> Imagina aí, né, cara? Uma música do TikTok, aquela, e aí? Qual vai ser? Agora você vai ter que escolher, eu ou a cachaça. E o cara querendo se conectar, Edson, com o criador com a porra de uma música dessa. Não é assim. Coloca um. Anota aí algumas trilhas legais aí pra você colocar em reta final. Eu escuto isso todo dia. Tessa, de. de John Blinsky. Tessa, é T-E-S-S-A. Joga aí pra mim, tem como jogar Tessa aí no som? Você é um baitola viu, cara? Aprende essa porra aí pra gente jogar ao vivo aí pra nós aí, cara. Peça, né? Peça de sabe? Um ah, a gente joga aí. Eu vou jogar aqui, ó. Ó, joga aí para mim, joga, o Julie. Joga. Aprende essa porra aí, Edson. quer que você jogue no sonho aí pra galera escutar? Tessa. Top! Então, assim, velho, eu posso acordar mais estressado do mundo, tá? Eu sento, fecho os olhos e fico por 10 minutos no momento só meu. Ao invés de escutar qualquer outra coisa, bota aí. Pra olha, olha esse negócio aqui. Ó. Acho que dá vontade logo de. de... Hã? É ruim a internet aqui? Enfim, essa porra mesmo peça, essa. Viu? Você bota em casa? É. É, é. Gladiator. Bota aí Gladiator também. Gladiator. Pronto, eu tô falando na forma em português. É, essa daí mesmo. Deixa eu ver aqui. Essa aqui mesmo. Essa. Jamblonski. Pô, isso aqui é de Deus, cara. É Viva uma depressão nossa numa ansiedade doida sabe como é que o cara como é que o cara acorda faltando quatro dias para prova brigando com a mãe a mãe menina a shampoo a tampa do shampoo a tampa da, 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 da pasta mãe aí Que eu tô na semana da minha vida, mamãe. Por isso que eu falo em preparar pessoas. Então o que é que eu sugiro? Que você pega o testo, o gladiator, o gladiator. Você bota uma musiquinha dessa por 10 minutos ao acordar. Existe um livro, que eu não sei se vocês já leram ou vão ler um dia. Apesar de que o livro que vocês estão lendo agora é física, química, biologia, química, tá certo, né? Mas eu quero que vocês leiam depois esse livro. Isso é muito importante. É o livro o Milagre da Manhã. Alguém já ouviu falar ou já leu esse livro? Já? Você já leu? Então, você deveria ter mudado totalmente sua manhã. As primeiras horas da manhã, elas vão completamente mudar o seu dia. Certo? As primeiras horas da manhã têm o poder de mudar o seu dia. Pode estar o céu caindo lá fora. Inspira e respira três vezes e sempre segura cinco segundos. Então, minha dica para você é. E não é de dia... não é, não é no... só no dia da prova eu começo a fazer testa, boto uma playlist de música pra. Não, não é assim não, né? Você vai ter que começar isso o mais rápido possível. Como a prova acontece no domingo, amanhã. senhor? Não... Hã? Amanhã, tipo amanhã. Porque, Porque não dá para voltar hoje. Porque se descem, descer hoje. Mas não dá. Então, amanhã acordou. Você... Conver... Prepara as pessoas. Ó, oh, mãe, não é coisa do outro mundo, não é coisa de macumba. Certo? Porque acha que é uma macumba, né? Não tem uma mãe meu, né? Menina, essa menina está com putaria de macumba. Alguma coisa que ela foi para a igreja universal, do é um, o centro de espírito, ela foi, ela começa a dizer as coisas. Não. É uma conexão com você mesmo, com o seu criador. Você vai sentar, certo? A ideia é que você sente, inclusive, se possível, em posição de meditação, tá ligado? Nesse negócio budista, esse negócio todo. Né? Professor, posso botar os dois dedos assim, bota como você quiser os dedos, tá? Assim, assim, do jeito que você quiser. O que, a, a ideia é que você medite. Fecha os olhos, porque senão os problemas vão em sua cabeça. E você começa a se imaginar num lugar bem feliz, sabe? Por exemplo, eu gosto muito de praia, deserta, sem ninguém. Cinco e meia da tarde, praia, água de coco, paz. E você começa a entender uma coisa que você ainda não compreendeu. Tudo que você estudou está guardado aqui, mas é preciso que você lembre ou não das informações na hora da prova. Todo mundo aqui que faz prova, todo mundo aqui que estuda, tem um tal do branco que dá. Sabe o que é o branco? É uma confusão... Entre o que já está aí e a, a, a tribulação do dia a dia. A vida da gente é muito atribulada. É, é tanto que me diga qual é o motivo principal da morte das pessoas por câncer. É estresse, pessoal. Vai ler sobre isso que você vai ver. O que mata as pessoas por câncer é estresse. Lucas, e como é que eu faço para. Eu não estou querendo que você fuja do estresse. Eu estou querendo que você viva uma vida abundante em todos os sentidos. E agora, nesse momento, não interessa se você viveu. Compreende, ou se vai viver. Eu quero que você viva até domingo. Depois volta o estresse de novo, tá certo? Né? Porque aí tem, tem outra semana, né? Tem outra semana, então tem que ser pelo menos 15 dias de paz. Todo dia. Terça, do coloca lá, inspira, segura por cinco segundos. Professor, vou morrer sem ar? Morre, não. Você não morreu em outras situações, né? Você aguenta. Né? Segura e solta. Faz isso cinco vezes, repetidas vezes. E tenta fechar os olhos ao som dessa música, certo? Num ambiente que ninguém te atrapalhe. Quem tem irmão pequeno aqui, né? De repente, o menino. Pá! Chibatado na tua cara lá, puxa os teus cabelos. Você, como é que. Né? Por isso tem que preparar. Eu digo isso porque eu fiz isso com alunos e de repente o professor, mas como é que mamãe não deixa? Mamãe é doida. lá né? Porque tem sempre aquela casa que é uma zorra, né? Que a mãe é doida, os irmãos são é doidos, a família. 15 pessoas merenda lá de manhã. eu não sei que já parece um hotel, cheio de gente entrando e saindo, não tem? Então prepara. Olha, diz assim, olha, né, eu vou ali meditar, faz parte do meu processo aqui, eu sempre digo a palavra convence, o exemplo arrasta eu acho que as pessoas na internet, elas estão escutando pessoas muito pouco práticas e muito pragmáticas, eu não estou dizendo que isso vai fazer você passar, eu parto de uma prerrogativa qual é? a de que você hã? a de que você o que? estudou, certo? se não meu filho, não faça nem isso não, pode ficar no estresse mesmo, você vai ser reprovado do mesmo jeito o professor quer dizer que isso por si só vai me fazer eu, eu disse isso, eu disse isso que essa técnica ou essas situações que eu vou colocar para você numa reta final de prova por si só vão te aprovar na tua prova do Enem? Não. Na tua prova de um concurso, de um processo seletivo grande? Não. Mas elas corroboram a limpeza da tua mente. Sabe? Isso faz com que eu, no dia a dia, perceba que eu consigo lembrar de coisas. Eu vou dar um exemplo. É, pandemia, ano passado inteiro, eu não entrei tanto com aulas de direito constitucional, que eu sou professor de direito constitucional entrei mais com direito administrativo, beleza? Eu venho fazendo isso aí mais ou menos uns três meses diariamente. Existe um assunto na Constituição, no direito constitucional, estou dando só um exemplo chamado classificação das constituições. É um troço chato. Eu dei uma aula agora na, antes, quando foi que eu dei uma aula constitucional? Antes de ontem eu dei uma aula onde eu não peguei nem no papel eu tenho a plena convicção de que eu deveria ter dado uma revisada antes de dar aquela aula, mas o meu corre-corre não deu. Mas por conta de meditações, por conta de eu buscar limpar a minha mente, eu abro HD, abro espaço e consigo o quê? E consigo levar tudo aquilo no quadro de uma desenvoltura impecável. Eu não tenho nem dúvida. Isso faz parte do meu novo estilo de vida nesse sentido. Das primeiras horas da manhã. Então, se você me se preparar para uma prova... E eu errei muito. Você tem ideia? Você está diante de um cara que escutou pessoas erradas na internet, estudava 16 horas por dia, 17 horas por dia, adquiriu ansiedade paroxística, adquiriu ansiedade aguda e adquiriu transtorno de bipolaridade afetiva. Por conta de quê? Unicamente dos estudos errados, aloprados, 16, 17 horas por dia. Sem ter amigos, sem conversar com ninguém, não obedecendo aquilo que eu já expliquei para vocês um milhão de vezes: de que primeiro você tem que pagar um preço para depois ter direito a uma recompensa, sacou? No hiperfoco dirigido. Você primeiro paga o preço, depois você tem a recompensa. Conseguiu estudar a, as horas líquidas que você se correspondeu a estudar num dia? Recompense-se. Não conseguiu, puna-se. É assim que funciona. É a teoria da recompensa e da punição. E isso gera disciplina. Quando eu aprendi isso, a minha vida mudou completamente. E o brasileiro. Diferente do americano, fato, ele não sabe estudar. Por quê? Porque a escola não ensina a estudar. A escola, ela ensina a matéria. O professor de química joga conteúdo nos teus peitos. A de biologia toma, e da matemática toma. Não tem um momento para inteligência emocional, não tem um momento para é, é, controle de ansiedade. Aí tome, os estudantes da minha idade naquela época, com 19, 20 anos, tomando remédio de taja preta de azepam, dizendo aí, Rivotril, tudo errado meio. Professor, você é doido um pouco, né? Faz parte do show, você fica com uma sequela, né, cara? Todo... ó, bota uma coisa na tua cabeça. Certo? Você que estuda muito. Uma coisa você sai desse mundo, sequelado. Certo? Professor, então quer dizer, <laughs> o povo de eu tem um jeito de doido, professor, massa. É que sinal é que você estuda muito, né? Tem, não dá, pessoal, não dá, a gente fica sequelado. Sequelado, alguma coisa fica, alguma mania. Algum tipo nervoso. Por quê? A gente exige muito do cérebro. É aí que tá. Porque a gente não foi treinado para malhar esse negócio. É, você tem personal trainer de tudo, não tem papo? Físico? Vamos lá, físico. Não tem personal trainer físico, não tem? Você quer levantar no supino alguém malha aqui na academia? Você malha, né? Você, seu pai é da academia, né? Então aí tem que malhar. Você malha também, Júlio? Ela pra dar exemplo, né? É, aí você pega lá, você vai fazer uma atividade física, Qual é seu nome? Alice, você vai fazer uma atividade física lá, sua família, os seus pais lá, o pessoal lá da sua casa, você tá? né? nasceu nesse meio, né? Então você nasceu malhando. Com seis meses ela já estava lá, né? Levantando supina, esse negócio todo. E aí, se ela aumenta o peso e ele é desproporcional ao tamanho dela e à estatura dela, vai dar merda ou não vai dar nela no braço? Vai dar algum ativo? Vai romper alguma vasa, alguma coisa do tipo, vai dar um problema? não, não pessoal? É aí que tá. É que tá, a gente escuta o diretor da escola dizer, estude, não, você é vagabundo. Sem contar que eu já, eu já teci várias críticas contra a escola, né? Até um pai de um aluno veio ligar, um, diga aí o diretor para não ficar falando mal da escola, não. Eu digo, deixa eu falar com ela. Olha, a senhora me respeite, que eu sei o que eu estou falando para seu filho. Pois que a senhora, inclusive, não está falando. Eu, deixa eu educar às vezes que eu estou educando melhor do que a escola. O é que a escola faz? Joga na cara de vocês que vocês não podem ser outra carreira a não ser isso aí. E esquecem de que você pode ser um médico empreendedor e ganhar muito dinheiro e ser milionário. Eles querem que você ganhe só até 30 mil reais. E eu venho aqui e quero que vocês ganhem um milhão por ano, dois milhões por ano. É só você abrir um consultório. Você tá ligado onde eu quero chegar, sim ou não? Então nós temos uma linguagem disruptiva, pessoal. Outra mãe ligou aqui porque eu falo palavrão. É melhor falar um palavrão aqui na sala e ser quem eu sou do que ser um falso e não mostra quem é de verdade. Eu sou essa pessoa. Então, o que você tem que entender é, eu já expliquei, Freud explica que existem palavras persuasivas que ficam na sua mente. O professor, quer dizer que eu, toda vida de manhã eu vou acordar com puta que pariu na cabeça? Não. <laughs> né? não estou dizendo isso, né? não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que, às vezes sim, né? Às vezes, por que não? Mas eu estou dizendo que você recebeu informações e aquilo realmente foi instalado em definitivo no lugar do seu cérebro. Então, volta aqui. O que é que você vai fazer a partir de agora? Antes de eu anotar muitas coisas importantes. Precisas e objetivas, não prolixas, que eu quero anotar nesse quadro. Eu quero que você, até domingo, né, já que a prova é à tarde, durma bem. E o que é dormir bem para um estudante? Um estudante tem que dormir pelo menos seis horas por dia. Eu sei que. que alguém aqui sofre de insônia? É. Né? Sofre de insônia, né? Tá, eu também sofro de insônia. Tá? Eu também sofro de insônia. Só que a minha insônia é gerada pela ansiedade. Existe a insônia e existe a ansiedade. Você ter. Você ter ideia. A ansiedade, ela bate na gente e a gente já sabe o que quais são os recursos dela. O aperto no peito, a gente começa, eu repito, né, as pontas do dedo ficam gelada, dá, dá uma de taquicardia, tá a gente começa a ficar um pouquinho com falta de ar. São os efeitos da ansiedade. Se isso acontece 10, 11 horas da noite, nós ficamos rolando sobre a cama. E a sensação de baixa autoestima aparece. A sensação de que eu não vou ter capacidade para estudar no outro dia aparece. E a gente fica muito mal durante uma madrugada inteira. É horrível. Eu já sei o que é rodar uma madrugada inteira ali. E nós estamos numa geração que corrobora para que, que, que isso aconteça por conta de que a tal da, da melanina ela é produzida automaticamente quando o sol se põe. Então, por exemplo, uma hora dessa era para a gente estar dormindo. A gente foi projetado para que assim que o, céu se... o sol se pôr, a gente dormir. Quando ele nascer, a gente acordar. Essa é a projeção. Só que nós mexemos muito, muito com luzes artificiais. Por exemplo, nós estamos num local que não é favorável à melanina. Vocês estão entendendo onde eu quero chegar? É luz. A gente tem luz artificial. E essa sala precisa estar iluminada para vocês produzirem. Porque essa é a ideia da sala. Ela está iluminada e bem iluminada para que eu gere energia em você. Ou seja, luz, energia. Trevas, sono. Quando eu botar trevas, não. Escuro. Pronto, escuro. É, de, eu, eu tiro essa melanina que existe em você, apago, para que você entre em estado de descanso. O que é que acontece quando você sai daqui, possivelmente? Você vai ver vídeo aula, ou então você vai para o celular, para o Instagram. E você fica, além de, de, de uma possibilidade de desenvolver uma miopia, que a miopia ela é desenvolvida justamente porque você concentra a, o seu globo ocular em um local que tem mais ou menos 30 centímetros. Além disso, deixa para lá, né? Para outro momento, você está simplesmente acionando a energia no seu corpo. Minha sugestão. Nessa reta final, tente dormir bem. Não fique no celular até altas horas da noite. Não fique no celular até altas horas da madrugada. Tente se desprender do celular e tente se conectar com o sono para você dormir pelo menos, pelo menos 6 horas. Pelo menos seis horas. Um estudante de alta performance, que tem até 30 anos, e depois dos 30 a gente já começa a ter outros defeitos no corpo. É, é, normal. Tá? É normal. Até 30 anos, você tem. A, você tem a, a flor da idade é até 30 anos. Você tem até 30 anos? Hein? Você tem até 30 anos? Até o quê? 18. Então, não, como é que tem até 30 anos, mulher? Eu, eu perguntei se tu tem até 30 anos. Então, é. é mais de 30 anos. É. 18. Entendeu? Então, 30 anos pra cima é que começam a, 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 a ter necessidades de reposições hormonais e coisas do tipo. Vocês não. O é que vocês têm que entender? Deixa eu jogar meu favor. Como eu sou cheio de energia, deixa eu diminuir essa energia no período da, ma da madrugada, porque senão eu não durmo e eu não vou produzir no outro dia. Aí o que, é que acontece? Você, nessa reta final, adquire a êxtase da ansiedade, não dorme durante três dias, dorme muito mal, três horas, e aí quer fazer a prova dos seus sonhos no domingo. Vai dar merda. Não é nem que você sinta sono na hora da prova, porque a ansiedade não te deixa sentir sono na hora da prova a ansiedade que você vai estar na hora da prova e é normal eu vou falar já já dos minutos que antecedem a prova parece um terror que aquela mulher né um homem que tem lá na sala vai entregar nas tuas mãos pois é vão entregar para você o seu sonho vai entregar o teu passaporte aí manda virar depois né assim eu não vire não eu vou assim, meu deus vou virar sai de mão vou virar logo pra me ver como se fosse mudar alguma coisa né? né como se mudasse enquanto ela entrega lá no final mudo, virei cinco minutos mudei a minha vida passei não não, não, não. né aí, aí aqueles minutos que parecem que não acabam é tanto que eu tenho outra técnica quando você abre a prova tá quem quer saber dessa técnica quando abre a prova Por exemplo quando você abre a prova querida qual é seu nome Raíssa, quando você abre a prova o que é que você faz choro faz logo a redação é né? olhar o tema da redação Tá. Quando você olha o tema da redação, que é já que você está me dizendo que é a primeira coisa que você faz, para você gera um sentimento de dor, dor emocional, ou um sentimento de tranquilidade? Você tá vendo? Isso se chama é, é, o tal do gatilho. Ela acionou o gatilho mental da dor. Sabe o que acontece? Os próximas três horas eu te garanto que ela vai continuar com dor. Quando eu digo dor, não é a dor física, não, é a dor emocional, que é a pior dor que existe. O coração começa a apertar mais, a ansiedade bate mais forte e, obviamente, o raciocínio foge. Eu não faço isso. Eu fujo do tema da redação. O professor não faz, não, a redação? Não. Eu busco a disciplina que eu sei que eu administro com qualidade. Já pegou a chave ou não? Então, por exemplo, eu fiz muita prova. Nos últimos 10 anos, né? Na última década, parece que eu tô falando com um idoso, né? Na assim, última década. Né? É, de concurso. E tem lá, eu já fiz prova assim, pessoal. A última que eu fiz de analista, fiz delegado da Polícia Federal também, passei para delegado da Polícia Federal, só não passei. Porque gordo não faz staff, né? Gordo. Aí quando eu fiz o staff, me fudi. Em 2014. Né? Mas passei na prova, né? Passei na prova de delegado de 2014. E eu lembro que as provas ó, civil, processo civil, direito constitucional, direito administrativo, penal, processo penal, legislação penal especial, direito empresarial, internacional, privado, internacional, por muito matéria do direito, sabe? Claro. E eu lembro que tinha matérias do direito ali que eu odiava, mas tinham algumas que eu amava. O que é que a minha concorrência fazia? Sem contar que eles fizeram tudo errado durante a prova, antes da prova, na semana da prova, nada que eu fiz. O que é que eu fazia? Eu pegava a disciplina que eu sei que eu administrava com qualidade, que eu sempre amei constitucional e administrativo. Eu derrubava, eu nem olhava. Sabe, fechar as olhos, você tipo um tato, tipo Braile, né? Você pegar aqui até achar a matéria que você quer, para não ver as outras, né? Que às vezes passa ali, é um terror. Eu deixava a minha mente tranquila. É, não dava outra. Se eu pegasse condicionado e administrativo, eu sabia que eu ia para dentro com ferroada total. Mas quando eu ia lá para o que eu não gostava, que era empresarial e internacional público, a minha mente já tinha entregado para meu corpo um recado. Tu é bom. Deixa eu te ensinar um negócio aí que eu aprendi com o meu mentor chamado Vitor Damasio, um cara que uma hora dessa está viajando em Dubai e ganhando seus um milhão de reais por dia. Você quer modelar pessoas que ganham um milhão por dia ou pessoas que ganham dois reais por dia? É um milhão? Assim? Existem as pessoas que invejam pessoas prósperas, Prósperas. existem pessoas que, digam modelar. Modelar. É a sacada do momento. Então você pega quem você admira e modela. Não é inveja. Porque inveja é quando eu quero que a pessoa se prejudique para que eu tenha. Você pode modelar qualquer pessoa. Segue alguém na internet que seja referência para ti. Para o senhor quero modelar o corpo daquela modelo. Se você lutar para ter o corpo dela, pessoal, é mulher, né, né, menina, gosto, né, eu não sei vocês aqui, eu não sei, não tem, não tem, não tem, não tem as meninas meio doida que querem o corpo escultural não tem, né? Não tem pessoal, Me ajudem. Então é o que elas fazem? Elas modelam aquelas pessoas você quer ser alguém? Modele. Só que você não é obrigado a modelar o físico de alguém, não. Você pode modelar a vida daquela pessoa. Que vida bacana, velho. O cara comprou um Porsche. Uma Porsche Panameira. O cara tá com. Olha aí que legal, cara. O cara tá em Dubai. O cara tá em Nova York aí, com um apartamento na Califórnia. Olha que bacana. O cara tá com os filhos na Disney. Modela esse negócio. Bota uma meta de 10 anos e você vai correr atrás daquilo para viver a mesma vida. Não querendo prejudicar aquela pessoa, sacou? Abençoando. É um mal do brasileiro, outro mal do brasileiro. Está acabando me perdendo aqui no raça assim, mas eu volto já. É um mal do brasileiro. Sacada para você. Quando você vê alguém de sucesso, você abençoa e não amaldiçoa. O que é que o brasileiro faz? Você vai estar tá roubando para conseguir isso aí. É assim, tá roubando. Por isso que nunca tem. Se eu amaldiçou aquilo que eu mais quero para minha vida, eu nunca vou ter. Se eu abençoo, eu digo, dei prosperidade, que melhore ainda mais, eu tenho em dobro. Lá no futuro, a vida entrega. É natural. Volte aqui comigo. Você lembra do que eu estava falando? Vamos ver se vocês estão acompanhando. Exato. A gente está na prova. Minha sugestão para vocês. Eu sei que existem duas, dois conjuntos de provas na prova do Enem. Né? Dois conjuntos. né? Primeiro conjunto e identifica a disciplina que você sabe que é, vai arrasar. Professor, não tem nenhuma. Me ajude. Me ajude. É, quero ajudar você. Você não está me ajudando. É o, cara, é o cara que vai. Professor, quando é que eu não sinto ansiedade numa prova dessa? O cara me perguntou isso. Eu quero ir para a prova sem um pingo de ansiedade. Não tem estudado. Se você não estudou e vai como um, um, um franco atirador para essa prova, você não sente nem ansiedade. É arriscado até você se atrasar, é, dormir na hora lá, tirar um som. Você tá muito zen, parece até que usou maconha. Certo? Tá de boa lá, tão de boa que para você é uma prova é nem, é. Meu irmão, muito louco. O tá, tá nem aí. tá nem aí. Por quê? Porque se der, der se não der, ele sabe que a regra é o não. Quando você cria expectativa, é que a ansiedade vem. O que é expectativa? É a fé. Eu acreditar que pode dar certo. Eu acredito que pode dar certo gera em mim uma animação. Quer ver uma coisa? Vocês são novos. Vou dizer um negócio e vocês vão ficar com vocês mesmo. Julie, imagina você que vai se encontrar com aquele boy, né? Assim que você chama, né? Na adolescência, Eu um idade para ser pai de. Por qual é a sua idade, Julie? Eu tenho 10 para ser seu pai. Por incrível que pareça, estou ficando velho. 33 para 18, 28. Não, mas também é 28, 29, 30. Eu sou ruim de matemática. 29, 31, 32, 32, 15 anos. É, 15 anos. 15 anos pode ser pai. Dá para ser seu pai. Hã? Pode, oxe. 15 anos. Aí a Julie vai se encontrar com um boy da vida dela, ela sempre quis aquele menininho. Um exemplo, tá, Júlio? um exemplo aqui pra gente brincar. Ela sempre sonhou, ela sempre. Um dia eu vou namorar com esse menininho, um dia eu vou ficar com ele, eu vou paquerar com ele. E ela encontra esse menino, deu certo ali. E tá marcado para hoje eles se encontrarem às e meia da tarde. ela sempre quis aquilo. Inevitavelmente, ela vai ficar ansiosa. Ainda que ela não seja ansiosa, o então, que a galera não entende? Que a ansiedade não é uma doença, ela é doença quando vira pavor. O medo não é uma doença. Só é doença quando vira pavor. Sacou isso ou não? Por isso que eu estou querendo me preparar para um terreno de possibilidade. Mas por que, que ela ficou assim? Porque ela tinha uma expectativa daquele garoto. Se fosse um que sempre ficou atrás dela, sabe? Aquele que sempre atrás, toda semana. Vamos, vamos, né? Tipo indo assim. E, um, meu, todo dia. Tá bom, menina. Vou te dar uma chance hoje. Rapaz, ela era com ódio. Bora, baita, Olha logo um beijo aqui na boca. É? é desse jeito. Entendeu? Nada de nervosismo. Pronto! Eu cheguei onde eu queria chegar. É um pré-prova. Se você, pai, pegar o Elen agora e vai fazer como se se der Deus, sabe? Para se livrar, porque mamãe mandou, seu pai mandou, você não tem ansiedade, não. Eu acredito que eu estou falando aqui para gente que vai, sabe, com os dois pés. Expectativa mesmo de entrar lá na medicina, no direito, na, não sei, no curso que você quer. Os cursos mais, nas universidades mais emblemáticas desse país. Eu já fiz faculdade, na, vestibular na Católica. O primeiro vestibular da Católica aqui, que já dá, para passar é só se inscrever. Será que eu fiquei ansioso na prova? Ansiedade medonha. Você foi 16 inscritos para 40 vagas. <laughs> hein, Edson? 2005, o primeiro vestibular aqui da Católica em Direito. Eu passei. Segundo lugar. Tinha tomado um... Na um, um adolescente quer descobrir o que é cachaça. Tinha tomado um porre grande na semana passada. Fui quase, bebo para a prova e passei. Segundo lugar. Expectativa de ansiedade? Nenhuma. Ainda passa aí. Mas também se não passa, tinha mais vaga do que escrita, é só botar o nome. Você está entendendo onde é que agora chegar? Então, qual é a ansiedade que você tem nesse troço? Agora bota eu na sala do MPU em Fortaleza que eu fiz em 2010 para técnico. Eu me tremia igual vara de bambu, com medo. Eu, meu Deus do céu, eu não conseguia controlar as pernas. Eu tinha estudado, pessoal, violentamente os últimos dois anos da minha vida. O meu pai estava desempregado. Sendo humilhado por pessoa da família, era uma fase difícil da minha história, que eu tinha que ser a solução para os problemas da minha família. Depositei uma carga de responsabilidade gigantesca para conseguir passar naquela prova. Está entendendo onde eu quero chegar? Então, quando eu vou com tudo, eu vou sentir a ansiedade. Só que eu estou aqui para ser um antídoto contra essa ansiedade. E o primeiro passo eu já dei. Começa de amanhã o milagre da manhã um livro que mudou minha vida dentre tantos outros livros, certo? Segundo, você precisa entender o seguinte, no milagre da manhã que você vai fazer, né? A sua meditação nas primeiras horas da manhã, eu sugiro que você faça a técnica da respiração profunda, né? Inspiração e respiração e começa a imaginar o que eu já coloquei para vocês que é o quadro de sonhos. Você tá ligado? Eu acho que ninguém aqui fez o quadro de sonhos, eu já falei para vocês. Eu tenho quadro de sonhos até hoje a galera não tem. É engraçado que eu vejo gente, eu vejo gente que tem mais dinheiro do que vocês, com um quadro de sonhos e vocês não têm. Você tá ligado onde eu quero chegar? É gente que está muito mais avançada do que você com quadro de sonhos e não acha isso besteira e você não tem. Às vezes por você ter tão você tão bloqueado para esse tipo de filosofia você não consegue sair da mesma vida de sempre. É quadro de sonhos. Sabe? No quadro de sonhos tem um tipo de relacionamento que você quer ter, porque eu sei que todo mundo aqui um dia quer uma família. Tem um tipo de carro que você quer comprar, tem um tipo de casa que você quer morar, tem um tipo de viagem que você quer fazer. E você pode modelar isso da internet, tipo buscar no Google mesmo, sabe? Imagem de uma família feliz. Bota lá. Imagem de carro dos sonhos. Aparece o melhor. Não aparece um Fusca caindo nesse pedaço, não. Imagem de uma viagem internacional. Família entrando num no, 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 no avião para fazer uma viagem internacional, sei lá, para os Estados Unidos, sei lá. Pra Argentina, eu não sei não. Tudo isso faz o teu cérebro querer viver essa vida. Você tem que entender uma coisa: o motivo principal de você estar estudando não é só seguir carreira, não. Ah, eu quero ser médico para ajudar vidas. Pois ajuda vidas três meses sem receber. Tá uma médica aí da UPA, muito puta com a gestão passada. Não sei se vocês viram, fazendo um vídeo aí, dizendo: Rapaz, agora eu quero receber meu dinheiro. Fica dois meses sem receber, ver se tu quer só ajudar vidas. Não, você quer ajudar vidas porque é uma vocação? Sei que é mas também você quer uma contrapartida pelo teu esforço, senhoras e senhores. Eu entenda. Vocês precisam lá do dinheiro que vocês vão receber. E é pensando nisso, não é só o dinheiro. Porque a pessoa mais pobre que existe é aquela que só tem dinheiro. São os valores e tudo mais. Mas, no que diz respeito ao quadro dos sonhos, tirando um relacionamento legal, feliz, uma família feliz, tudo que eu botei ali é com dinheiro. Para fazer uma viagem internacional tem que ter dinheiro. Para comprar o carro dos sonhos tem que ter dinheiro. Então, vocês têm que entender que essa vida é palpável para você com 24 anos. Com 25, para você que tem 18. qual é o nome? Raíssa. Raíssa. Raíssa? Raíssa. raiz e Raíssa. Forma uma dupla. Raíssa raiz, né Não é? Não, é, não? Então, eu quero que vocês peguem um quadro de sonhos na meditação. Se não fisicamente, sabe? Você começar a pensar a vida que você vai viver em breve. Eu penso direto, cara. Lucas é um sonhador eterno. Eterna, eterna, eternamente. Eu tenho, eu tenho um metas para essa década aqui, que se eu disser para vocês, vocês vão rir a minha cara. ri ri assim, ó, bicho é doido. Não, ai, doido, ai. Sabe? Mas você tem que ter sonhos o quê? Maiores do que o seu atual potencial. Vou sonhar com o quê? Ah, sonho em trocar de carro. É fácil trocar de carro. Trocar de carro. É o sonho em fazer uma viagem internacional. Para mim é fácil fazer uma viagem internacional. Os meus sonhos vão muito mais além do que isso. Quando eu tinha um inscrito no canal do YouTube, eu sonhava em ganhar uma placa de diamante de, de, de do YouTube. Diamante de, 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 de não, a primeira placa que da Califórnia é de prata. Né? E tá vindo aí a placa de prata do YouTube, porque eu já estou chegando a 100 mil e já faz o pedido e já vem a placa. Mas isso foi um sonho quando tinha um inscrito. Produzir conteúdo na internet para educação é muito difícil. Mas isso foi um sonho. Então meu sonho agora não é mais com 100 mil, tá ligado? Ele é maior. Já não é mais a placa de prata, é a placa de diamante. Entendo onde eu quero chegar. Já não é mais 100 mil seguidores no Instagram que a gente chegou agora essa semana, é um milhão. Ah, mas isso é doido? É muito difícil chegar a um milhão. Foda-se. O meu sonho é difícil mesmo para você, que não paga o preço. Por isso que eu, quando estou meditando, estou lembrando. Eu Estou lembrando de ser presenteado pela Assembleia Legislativa do Estado de do Ceará como um influenciador de pessoas, recebendo uma moção honrosa. Não é nem de prefeitura, não, Pô, de prefeitura, pequeno. É a Assembleia Estadual ou Congresso Nacional deputado federal, senador sendo convidado, presidente da república apertando na mão, eu tô, eu tô sonhando com a publicação de uma foto na revista Forbes. Pode todo esquematizado do Brasil rir, eu meu sonho. Você compreende onde eu quero chegar? Isso me alimenta, jovem. Isso me alimenta para dar o meu melhor. Então o que, é que eu faço todo dia? Eu boto aqui na minha cabeça o meu quadro de sonhos. E você não tem um quadro de sonhos? O sonho me dá fé. Essa fé Consegue alimentar minha expectativa. E essa expectativa, quando trabalhada com o que eu faço, faz com que eu não entre em graus de ansiedade. Tá certo? Primeiro passo. As tuas três ou quatro horas. As primeiras três ou quatro horas da manhã. Não estou dizendo que você vai passar três ou quatro horas meditando. São dez minutos no máximo meditando. Mas tem que ser nas primeiras horas da manhã. Tá bom? Sim ou não, pessoal? Entendido. Lucas, e numa reta final? Eu tinha dito bem antes. Que você que tem que se conhecer. Eu conheço. Eu estava até dizendo do Diego, pessoas que nos dois últimos dias não pegavam mais nem um livro e conseguiram se dar muito bem em vestibulares de grande, em, em vestibulares de grande repercussão nacional, e pessoas que tiveram que levar os livros praticamente até a portão da prova ali, até a hora que a fiscal toma e diz pra você guardar tudo no saquinho. Quem vai se conhecer é você. Eu não faço mentoria coletiva nesse ponto. Quando eu faço mentoria para os alunos Inclusive, eu peguei agora um aluno de São Paulo que vai se preparar, vai fazer Enem também. Né? Eu disse para ele: eu não posso te passar esse detalhe do que eu fazia em relação à sua vida. Porque eu ia até o local de prova com a minha planilha final de estudo. Você tem que entender quem você é. Então, o primeiro grande passo, sacada que você tem que ter nisso aí é quem é que eu sou. Como é que eu me comporto. Tem gente aqui, por exemplo, que só vai se dar bem psicologicamente se levar a cartilha até o final. Até as vésperas das vésperas. E tem gente que tem que dar uma abandonadazinha. Sabe? Tem que dar uma parada um dia antes. Quem se conhece? Você. Sacou isso? Por exemplo, você de qual estilo? Sim. Você acha que tem que ir até a véspera da prova mesmo? Ou tem que, ir, tipo, largar um dia antes. Hum. Tá tranquilo. E você? também bem? Até o último é. minuto. Mas, mas em casa ainda dá aquela revisada. Pronto. É tipo até o último minuto entre aspas. Compreendo. Quem aqui tem que largar um dia antes? Que não sabe, um dia antes eu nem pego mais nada, não. Quem aqui não é nada? Se der, não sei nem o que é. O que é, hein? É quem? Não é porque tem né? Você tem que se conhecer. Eu estou convidando vocês para um autoconhecimento. Sem esse autoconhecimento, fica difícil a gente fazer mentoria. Problema é que vocês nem é acostumados com mentorias estão. Quem já teve mentoria aqui? Ninguém teve uma mentoria? Não. Agora, né? Ah, anterior. anterior. Pois é, é muito importante isso para vocês. Então vamos lá. Lucas, e o que é que eu estudo? O que é que eu estudo? Tá, eu sou desse aí que vai estudar, porque eu sei que amanhã anda para estudar, claro. Sorrar o roupa paré com cinco dias. né Gente que parou com cinco meses antes da prova. Está chegando cinco meses, estou chegando numa fase muito pesada aí. Cinco meses antes da prova, a pessoal parou de estudar. Não, eu, pessoal, amanhã tem que estudar, amanhã ainda é quinta. Ah, pelo amor de Deus. Vamos lá. E o que estudar? Aí que tal? O que estudar? O que eu não estudaria? É mais fácil dizer assim. O que eu não faria, eu, eu não viria videoaulas. Exceto se forem videoaulas só de questões comentadas. Uma mega revisão de véspera para em que o professor não fosse prolixo. Se eu pegar um professor gordo, nada contra gordo, né? Mais gordo do que eu, gordão mesmo, obeso, obesidade mórbida, aqueles bichos que parece um tubarão, sabe? Que escreve, virado as costas aqui pro quadro, e silencia durante mais ou menos 10 minutos enquanto escreve. Aquele tipo de revisão ali, meu amigo. Primeiro que para eu acompanhar um cara daquele eu tenho que colocar se for muito importante aquela aula para mim eu pego a ferramenta do YouTube ou da, ou da plataforma de vídeo e boto essa porra no método 2.0. Alguém conhece esse negócio? Eu assisto vídeo aula com um cara que tá rezando, não é Maria? Eu não sei se vocês gostam, mas não dá. E diria mais, você pode até gostar, porque existe estilo de adaptação de aluno. Mas, em reta final, isso aí não é uma combinação legal para você. Esquece vídeo-aula. Primeira sacada, esquece vídeo-aula. Dois, esquece aula teórica. Esquece aula teórica. Inclusive presencial. Se vai rolar amanhã, vamos des desmarcar. Vamos botar uma aula de questões. Já deu. Não sei como é que estava... É sempre assim? Redação? Redação é redação, né? Ah, o cara quer fazer uma redação em questões, né? Aí é brincadeira, né? Redação. Redação é redação. Tá. Um. Esquece videoaulas. Dois. Esquece teorias. Três. Foca em questões comentadas. Questões comentadas. Sejam em vídeos. Sejam em vídeos. Seja em PDFs. Acabou-se. Dois. Dentro desse diapasão. Não queira livros. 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 Esqueça os livros. Lucas, como assim esquecer os livros? Vá para os resumos. Você lembra que eu falava isso para você há um tempo? Se eu dizia naquele tempo que existiria um momento de tanto você ver a teoria que você teria que aprofundar mais nos resumos, imagina agora faltando quatro dias, três dias para Amanhã é quinta, sexta, sábado, domingo, três dias amanhã. Imagina agora. Pega o caderno, em cima do caderno faça suas revisões dentro do plano de estudo que você conjecturou dentro de uma sequencial de disciplinas, obviamente que eu acredito eu, nessa semana especificamente você vai dar um apoio maior para as questões, para as disciplinas que vão rodar nesse domingo, fato. Isso é a estratégia, a atenção tem que ser maior para esse conjunto de disciplinas que vai rolar nesse, nesse final de semana, que é o quê, especificamente? Linguagens e, e redação, né? Linguagens, linguagens humanas e redação. Então, ca história, geografia, português, sociologia, tá, tá negócio todo, beleza? E a redação zonal lá, que é o é, é o que desmantela muita gente. Então, meu foco seria isso. O que é que eu faria? Eu. E o que é que eu sugiro para os senhores? Eu faria uma redação por dia. Eu faria uma redação por dia até lá. E me humilharia, como eu me humilhei, para professores mesmo. Professores. Pega um professor de português e me humilha. Professor, professor, bora corrigir aqui, porque eu não dou tiro no escuro. Não dou tiro no escuro em redação. Fazer redação sem colocar para apreciação de um profissional é dar tiro no escuro. Certo? Lembrando que não adianta só escrever bem e querer impressionar um examinador. Você quer se dar bem em redação? Ó, eu fui a segunda maior nota do Brasil em redação no, no MPU 2010. Segunda maior nota do Brasil. No meu desse um milhão que eu falei, né? Segunda maior nota do Brasil. Brinca. Eu botei no bolso. O que foi que eu fiz? O simples. Porque eu botei uma teoria na minha vida de que se eu fizer o simples, o simples dá certo. Tem gente que quer enfeitar demais. Confeccionarei uma. Confeccionarei boto um X no confeccion quer é Impressionar o examinador, faz é perder ponto. Para mim, se eu tenho dificuldade, e essa é uma dificuldade eterna que qualquer pessoa muitas vezes tem, virgular estruturas. Eu faria o simples. Minha dica. Dica aqui, atrevidamente, não é nem como professor de português, é como quem chegou lá e deu certo. Frases curtas com ponto continuativo. Quanto mais eu evitar vírgula, melhor. O examinador não tá nem aí, não. Mas se tu usou, não usou vírgula, não. Ele vai pegar de tio que tu não usou. Então eu tenho uma chance muito mínima de errar frases se eu evito vírgulas. Diga um tema aí rápido que você pensou que eu vou fazer uma redação mental para você. Covid 19. Saúde mental boa. A saúde mental e o poder do coach nas relações internacionais diplomáticas. Introdução, desenvolvimento. <laughs> tô brincando, né? Se vocês caíssem desse jeito, esse bicho é doido, velho. Cara, hein? frases curtas, eu começaria, né? De tantas situações que atrapalham a vida do brasileiro, está a saúde mental. Cadê a vírgula? Cadê a vírgula? O que é que eu botava? Ponto. Aí eu venho com mais outra frase, bem pequenininha, ponto. Pronto. Frasinha, ponto. Tinha redação minha que você viu uma vírgula, ou nenhuma. Eu tinha um medo de errar a vírgula. E as palavras, as mais fáceis possíveis, porque às vezes deu um branco na palavra dessa, mas às vezes o branco é o branco do burro mesmo. Você fica mais que é com CH, é mesmo? É, como é, é. Porque não é que você seja burro, entenda. É porque. Tem uma porra de um espírito imundo do, do diabo, sei lá o que é isso, que atrapalha a gente na hora de uma prova, que a gente tem que se sair dele. Pra trás de mim, Satanás, sai daqui. Opa! Xadé com cheio, rapaz, nasci e foi lá. É? Mas dá um branco, você é Deus, isso que eu vi ontem. Aí dá Quem já deu esse branco? Sabe o que é? Ansiedade de novo. Ansiedade que teve na semana. Pessoal, reta final de prova é alegria. É mais uma prova, não é, né? Não? Não Aí, vocês estão se doendo, né? Porque, é, estão vendo, é. Agora, não ensinaram isso a gente. Jogaram muita informação, fizeram a gente anotar tudo na, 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 na escola, copia, o sino tocou, volta logo, senão o professor não entra, não. Ai, os bichos, o é rei imundo do meu ódio. Sai de sala, ó, sai de sala porque o cara mexeu no celular. Mexe, né? vai, tolo, tu que se fode. Mexer aí, bastante aí. Eu não quero saber quem é que mexe no celular. Mexa. Ora, sabe? E esse espírito de... de oh. O que a gente tem que entender? Alimenta esses meninos com a história. Diz que eles vão ser ricos, diz que eles vão ter dinheiro, vão viajar para Londres, vão para os Estados Unidos, ou então vão viver sendo empregado do povo aí, trabalhando e ganhando salário. Bota o medo, eu gero medo logo. Ei, professor, não dá mais para mim estudar, não. Um aluno na mentoria disse: diz, dá mais para mim, não. É difícil negócio de concurso, ou mais não. Eu, beleza. Tem outro aí que quer, vai passar no teu lugar. Tchau, tchau, viu? Não, professor, ei, eu tava brincando. Dá vontade de largar tudo, jogar tudo pro alto, mas eu não tenho nada, né? Pessoal, você não tem que largar tudo, não. Eu já disse para vocês: quem não vence pelo esforço, vence pelo talento. Aliás, quem não vence pelo talento, vence pelo esforço. Ninguém tem talento para nada aqui. Tudo destalentoso. Tem alguma blogueira com mais de 2 milhões de seguidores aqui para ganhar patrocínio? Não tem. Tem algum blogueiro? Que joga futebol muito bem, tipo Neymar? Então não dá pra você comprar um lanche igual a dele. Tá? O que é que você tem que fazer? ter uma carreira aqui nessa terra para ajudar pessoas e transbordar para a vida delas depois você abre uma empresa junto com essa carreira você abre uma empresa pronto aí a prosperidade chega para você só só sou, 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 sou ser médico não vai ser rico vai ser um médico pobre só o que eu conheço é médico pobre eu quero ser médico para ficar o tempo inteiro dentro, dando plantão e não ter um domingo de sobrevivência hum. mas aí ele tá ele tá ele tá vacilando e plantando para colher lá na frente ele está enganando alguém. Eu não quero que vocês sejam espertos. Eu quero que vocês façam o que tem que ser feito de uma forma estratégica. Porque no momento que você enganar plantão, no momento que você fingir, ou você responde por um crime de improbidade administrativa, podendo ter o seu CRM caçado, que é só denunciado. No tempo da MPF eu adorava caçar é, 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 a carteira do Conselho Regional de Medicina de muitos médicos. Eu trabalhava em Lembreira do Norte e entrei com um processo de cassação de dois. Que batiam ponto e não iam. Isso aí você perde em dois palitos, é crime. Todo o estudo que você teve você joga fora. É isso que você quer? Não. Você tem que ter uma outra estratégia para ganhar dinheiro. E não nessa modinha de brasileiro. De que eu vou ser esperto e eu vou ganhar. Sacou? Saque agora como é que você vai fazer nessa semana. Inspirar, respirar. Primeiras horas da manhã. Momento só seu. Dez minutos. Não vem se enganar, professor. Tô, Rafa, cinco horas que estou aqui só inspirando e respirando. Não. Come alguma coisa. Leva o teu dia zen, tranquilo. Vai estudar. Faz tuas revisões. Segue o teu plano de estudo. Esquece teorias. Esquece os livros. Esquece vídeo videoaulas longas. Vai para aquilo que não é prolixo. Vai para aquilo que é objetivo. Vai para aquele que é conciso. Tranquilo? Rodou tudo isso? Chegou o dia da prova. É? Domingo. Chegou domingo, um dia muito importante para você, são dois domingos. Domingo chegou lá, então acorda e faz a mesma coisa. E aí, cara, eu vou te pedir um negócio que ninguém pede. Você se conecta com o teu Criador, pelo menos uma vez na vida. Ah, professor, quem é o meu Criador? Rapaz, o Satanás é que não é. Certo? Posso ter certeza disso. É Deus. E Ele existe. Não acredito nele, não. Pois acredite no Big Bang e faça uma oração pro Big Bang. Big Bang, eu te peço, Big Bang, entrega para mim a paz mental que eu preciso. Por que eu estou dizendo isso? Porque eu acredito na Bíblia. E lá na Bíblia, em Mateus capítulo 5, versículo 6, diz que não mudeis ansiosos pelo que ainda vai acontecer. A sacada 01 é essa. Você não tem que ficar ansioso por uma coisa que você não tem controle. Qual é a sacada que você tem que ter? A chave mestra é que você não... Vai poder assumir o controle do que ainda vai acontecer, sacou? Você só tem controle sobre o agora. Uma coisa é certa pra você, você só tem o hoje. O amanhã não te pertence. Então, acordou, saca que você tem uma prova que é uma solução para a tua vida e não uma tribulação. Vai para a prova como se fosse para um negócio que vai te fazer feliz, uma empolgação. Por isso que o entusiasmo anda ao lado a lado com a, com a empolgação. Você vai para a prova como um momento disruptivo para a sua vida, e não como um tormento. Tem gente que vai para a prova como se fosse por cadeira elétrica. Vou ali assinar meu atestado de morte? Não. Pode... Que não vai ter? Sim. Então, vá com a roupa mais leve, filha. Pode ir de short, não, né? Pode. pode? Vá com short. Só não vá com short, popa de bunda, né? Que chega aquela menina, não pode. Né? Vá com shortzinho frouxo, com shorts frouxo cueca mais frouxa, as, né? Porque tem gente que vai com a cueca torando assim, é de sair, chega lá, meu Deus, deixa eu ali trocar a cueca, não dá. O fiscal, deixa eu trocar a cueca ali que tá muito aperta, não dá. Então vai, fru, vai se programa para a prova. Pode me dizer aqui o que eu rola dizendo a resposta, né? Ah, o lugar é quente. Beleza, toma um banho gelado no mesmo na mesma hora, que vai fazer. Aqui na né, Quixabá, né? Aqui é quente. Uma coisa que você tem que ter certeza, vai estar tá quente aqui no dia da prova. Aí tá quente, aí tá quente. Se tiver sorte, vai chover, mas é para ficar mais quente, se chover. É, abafado. Corre um vento. Então vai se preparando. O, a ansiedade da calor, dá. O frio tem como a gente se proteger. Frio, você leva um casaco, um negócio, uma coisa assim. Agora o calor ele desconcentra. O que é que eu sugiro que você faça? Eu tenho a resposta para tudo, filho. Eu não disse. Quer que é uma técnica de, congela, de, de, de acionamento do gatilho do, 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 do não calor? Um, escove os dentes. Professor Scott, né? imediatamente antes de ir para o local. Dois, use listerin, fato, listerine e boceje por mais ou menos três minutos. Isso vai esfriar pelo menos as tuas vias aéreas. Te garanto isso, professor. Puta que pariu, tu é foda. É. E três, pegue alguma parte estilo rales rales preto, que é aquele negócio ferve e ele traz o sentimento de gelo. E aquele sentimento ele consegue tranquilizar o teu corpo. É gatilho para você não sentir calor. Aí o que é que o cara faz? Como uma panelada quente igual um jumento, com abuchado, buchada, um sarrabui, né? Aí toma um café preto. Não dar um cafezinho pretinho aí. Aí é você de calor na hora da prova. Então tem estratégias, cara. Tem que ter a essa... sacada. Tem gente que não sabe fazer as coisas, né? Aí ficar lá se cagando na hora da prova, esse negócio todo, pelo amor de Deus. Tranquilidade. Você tem controle sobre essa desmarcação ou não da prova? O que é que eu vou te ensinar? Qual é seu nome? Eu entendo, Dágilo. Entendo o que você está me dizendo perfeitamente. Porque eu, so, eu sofro disso aí. Sofri, né? Porque eu tento hoje não sofrer. Mas o Ed sabe que eu tomo o que, é Ed? Remédio de doido. É isso, né? Remédio doido é chibata, machado. É pia. É. Presta atenção. Eu botei uma coisa na minha cabeça. Por exemplo, eu sou um empreendedor, querido. Um empresário. Eu não posso deixar minha empresa quebrar e ela tá no meio do sertão. A gente chegou a 90 mil alunos online. A gente, para caramba, a gente tem vocês aqui no presencial que no dinheiro vocês não trazem para nós, não. Só que eu gosto de vocês. O professor está dizendo que a gente não traz dinheiro, a gente está pagando. Fica tudo nas mãos dos professores. Que a gente não pega nada exemplo, agora que teve MRV, tudo online, você acha que professor vem, eu vou de graça. Vem não, ele vem recebendo. Só que eu tenho, a, o empreendedor, só estou te botando isso aqui como exemplo, ele tem a, a visão a longo prazo. Eu boto uma coisa na minha cabeça. Enquanto eu estou na minha sala trabalhando, eu parto de um prerrogativo, de que tal tá o financeiro trabalhando, o marketing trabalhando, o pedagógico trabalhando, central de vendas trabalhando, ligando para os outros, a, a, a professor dando aula sem eu precisar me preocupar. Será que tudinho estão fazendo isso? Então é porra, vai ter alguém jogando cobrinha no celular. Vai ter alguém fazendo marmota, vai ter alguém fazendo outra coisa. Eu te preocupo. Eu, durante muito tempo eu fiquei assim: ó, deixa eu olhar nas câmeras, deixa eu ver o que está fazendo, vou demitir, eu vou sair. Sabe o que eu faço hoje? O mal se destrói por si só. Eu não tenho controle sobre as outras pessoas. Quando eu não tenho controle sobre o que é atividade, que ainda vai acontecer, o que é de outra pessoa, eu descanso. Eu digo assim: ó, la, lá, lalala. Lá, lá, lá. Aí eu boto o não boto de novo, John Blusky. É. Aí por cinco minutos eu, ah, o Inep vai ser adiado. Que bom. Que bom, eu tenho mais oportunidade. Ah, não vai ser. Ó, oh. ó. Oh. Uh, pronto. Você começa a entrar no seu eu. Inspire, e respira. Aí vai-se embora a ansiedade que você tem. A dor que assola o teu peito. Ó. Oh. Hã? Já foi embora? Você está vendo? Só que não lhe ensinaram isso para você. Entendeu? Eu te entendo perfeitamente. Eu só preciso que você entenda, eu não tenho controle sobre tudo. Se eu tenho controle, eu ajo massivamente. Se eu tenho controle e não consigo fazer naquele momento, eu influencio se eu não tenho controle e não tenho o que fazer naquela situação eu descanso vou te dar um exemplo aqui para acabar com isso minha irmã eu sempre falo aqui ela tinha tudo para estudar e ser melhor do que eu durante muito tempo eu quis controlá-la quando eu assumi que ela não é minha filha e sim minha irmã eu deixei que ela vivesse a vida dela e eu viva a minha então eu descanso o problema da gente a gente está querendo controlar o namorado controlar a mãe um aluno mandou para mim, minha mãe não me entende tudo mais, ela fica dizendo aí eu disse para ele, sim, mas ela é sua mãe ela não te deve nada os pais de vocês não devem nada a vocês porque eles já deram uma coisa para vocês, que é vida você tem que assumir seu papel de filho você não é mãe da sua mãe você não é a gestora do do, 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 do governo federal que vai controlar o INEP o que, é que você pode fazer? nada, eu estou aqui agora Demiti agora há pouco o Edson viu aí um, um, um funcionário. demiti e tal. Aí o cara levou o computador da empresa. Aí os meninos foram atrás. Vai lá, Lucas. Eu? Eu só vou na delegacia abrir o B.O. se ele levou, se foi roubo. E vou descansar, da minha aula para os alunos. Eu vou me matar, me martirizar por uma coisa que eu não tenho controle. Eu faço o que eu posso. Faça isso. Você vai ter inteligência emocional. Que nunca te ensinaram na vida. Saiba dar nome às suas emoções. O que, é que a pessoa faz? Ela está super estressada. Ela entra dentro de um carro sem ar-condicionado, quente pra caramba, e bota uma música de forró do Safadão de prostituição. O que, é que eu faço? Eu entro num quarto, num quarto que tem um ambiente legal, boto uma música mais relaxante e entro num estágio de tranquilidade. Quero ficar feliz? Eu boto um, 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 uma música feliz. Sabe? De animação. Eu tenho que saber acessar os estados emocionais. O pessoal está falando algo sério. As pessoas estão se, se perdendo na ansiedade e na depressão. Saiba, você não tem controle sobre isso aí. Se der agora a prova, é porque era para ser a sua prova. E não, é uma oportunidade que Deus está te dando para que seja em um outro momento. Para professor, eu queria que fosse agora. Você não tem controle para querer que seja agora ou para querer que seja depois. Descansa. Certo? Relaxa. Beleza? Vamos voltando aqui? Chegou a hora da prova. Né? A hora da prova é a hora de você fazer a mesma meditação. Só não dá para botar a música. Ei, deixa eu ligar aqui essa música aqui relaxante. Não. Mas você vai ficar tranquilo e vai esperar o comando para poder iniciar as questões. Você vai inspirar e respirar algumas vezes. E você não vai ingerir nenhuma comida pesada. Isso é muito sério. Você vai ficar de boa. De boa. Fruta, legume, frango. Um dia anterior já não como nada pesado. Por quê? Porque quando a ansiedade se mistura com coisas pesadas no seu estômago, estômago, causa um negócio muito doido, inclusive dentro do prazo de 24 horas. É? É o que o cara faz. Mete o pau na pizza que pediu lá naquela pizzaria nova que abriu, sabe? Pizzaria nova. Oxa, novidade. A pizza recrua é Aí ele muito guloso, come oito pedaços, oito. Ou então vai para o rodízio no sábado à noite, a prova é no outro dia ele vai para um rodízio de pizza, de carne, de alguma coisa. Come igual a um jumento. As consequências da ansiedade no outro dia, porque ele foi para o rodízio para extravasar. O coach, coach disse para ele ir para o rodízio para extravasar. Eu não falei nada de sair no outro dia, você tem que fazer o que lhe dá paz. Agora ingerir bebida alcoólica ou ingerir é, alimentos muito ricos em, em, em carboidrato, vai poder fazer com que você tenha uma tremenda dor de barriga no outro dia. Fazendo com que, de repente, na hora da prova, o grau de ansiedade suba tanto que você queira passar mal, vomitar ou coisa do tipo. Você não fica bem. Então, tranquilidade um dia antes. Chegou na prova. Primeira coisa que você faz é abrir no conjunto de disciplinas a disciplina que mais te traz paz. A disciplina que mais te traz tranquilidade. Se é o tema da redação, porque foi você que disse, né? Do tema da redação. Se isso te traz tranquilidade, veja logo. Mas você disse que trazia dor. Lucas, mas se for o tema que eu quero, e como é que tu vai saber que é o tema que tu quer? Então eu não sugiro. Se é um gatilho para dor, e você mesmo, ou Raíssa, disse que era possivelmente um gatilho para dor, não puxa esse gatilho, não, mulher. Pega um, um assunto ali da tua prova que seja mais tranquilo para ti. E vai com esse pensamento na cabeça. Eu mereço, eu penso, eu crio, eu faço. Certo? Pode ser só os três, senão você vai esquecer, né? Eu mereço, eu crio, eu faço. Eu tenho que dizer isso para você toda hora. Ah, professor, eu não acredito nisso, não. Por isso que de repente as coisas não acontecem para ti. Por isso que de repente nada destravou na sua vida. Entenda. Entenda uma coisa importante. Existe um cara chamado. É, um Yugoslavo chamado Tendensky. inclusive Vítor Damásio, que é o cara que eu falei agora, citou ele num livro muito importante que é O Impacto das Almas Ansiosas. E ele diz que toda vida que eu conseguir vencer qualquer obstáculo na vida, eu tenho que comemorar minha microvitória. Como? Com um tapinha nas costas, dizendo Parabéns, você é o cara, você conseguiu. Ou você é a cara, você é a tal, tapinha nas costas. Você tem que mostrar para o seu cérebro que você está no caminho certo. Então, qual é a ideia? Mostrar para o cérebro, logo no impacto inicial, que você está no caminho certo. Abre esse negócio na disciplina que você domina, que você tem mais facilidade. Possivelmente, tomara Deus, você, e você, né, que você já veja assuntos ali que você domina. Porque quando você pegar as três primeiras questões e houver domínio da sua parte naquilo, você vai esbagaçar. Pelo menos no que diz respeito ao aspecto de controle e ansiedade, o resto da prova. Lucas, você está me dizendo que até a disciplina que eu não estudei eu vou esbagaçar? Não, não estou falando isso não. Não faz milagre não, pessoal. Eu estou falando no que diz respeito ao controle. Eu estou tirando tua ansiedade? Não. Você vai ter que ter ela até o final da prova. Eu quero controlá-la. Tem uma passagem da Bíblia muito legal, emblemática. E Jesus estava orando com os discípulos e pediu para que eles fossem para o outro lado do mar da Galileia. Os discípulos foram. E, e Jesus disse, depois vocês vêm ao meu encontro, viu? Deixa eu orar aqui sozinho. Ele não gostava muito de movimento, não. Ficou orando lá, rezando, como você queira. E aí, chegou o momento dos discípulos irem ao encontro de Jesus. Certo? Eles saíram. Quando... No calar da noite... Eles observam um fantasma andando sobre as águas. Não era um fantasma, era o próprio Jesus. Pedro, que era o mais atrevido de todos, ele olhou e disse: É Jesus! Jesus disse: Sim, sou eu. Vem até mim. E foi o que Pedro fez. Deu o primeiro passo. Deu o segundo passo. E a Bíblia diz que ele se apavorou. Sacada que eu tenho disso. Tu acha que Pedro saiu do barco em alto mar? Com medo ou sem medo? Com medo. Com medo ele conseguiu andar sobre as águas. Sabe quando foi que ele afundou? Quando ele se apavorou. Sacada de prova. Você tem que entender que o medo vai te percorrer lá. O medo de não dar certo. O medo de não ser suficientemente bom. Perguntaram para o Steve Jobs assim que ele lançou o primeiro iPhone: Você não tem medo da Samsung que lançou um aparelho ainda muito mais complexo do que o primeiro iPhone? Ele respondeu: Eu tenho medo. Daquilo que são pessoas que não sentem medo. Medo eu tenho. Mas nunca eu temerei o fato de ser suficientemente bom. O que é que ele quis dizer com isso? Eu sou suficientemente bom para essa fase. Sacada? Você não precisa ser o melhor. Você precisa ser suficientemente bom para o domingo agora. Você tem que botar na sua cabeça que é possível que tenha um outro cara lá, que diga lá no final ou durante. Porque sempre tem também... Esses pontos medíocres, né? Você entra no local de prova, tem um monte de gente conversando de um assunto que você não domina. Cara, eu só tô com medo de filosofia. Filosofia cai? Não, filosofia. Porque o pensamento arcaico, diferenciado do tempo barroco, faz com que nós tenhamos uma êxtase cerebral. E você, o que é que esse rapaz está dizendo? No objetivo não ensinaram isso. A tua mente já pegou um gatilho. O gatilho de que você vai para a prova e que você deixou de ver um assunto. Faz sentido sim ou não, pessoal? O que, é que você faz? Bonizinho de ouvido, se puder. Acho que não pode, né? Tem as regras federais. Enfim, concurso federal. Não é, isso não escuta e vai. Tessa. Cantarolando é. cantarolando ali a testa e tal, de boa. Porque isso aí atrapalha ou não? Me atrapalha. cara fica, meu Deus, esses bichos. Os caras tudo com cara de nerd, assim, a cabeça desse tamanho, discutindo assim, parece que estão fazendo uma cirurgia já no hospital. Ação médico, tudo de branco. Né? Sapato branco. pronto, a aqui da NASA, você já começa a achar que você é pequeno. Aí você se apequena pequena diante daquelas pessoas e você já fica para baixo diante daquilo e acaba fazendo com que você fique cada vez pior. Faz sentido ou não? A ideia é trazer clareza, pessoal. Você é Steve Jobs, suficientemente bom. É Pedro, eu tenho medo, mas eu sou o atrevido que vai andar sobre as águas e não vou afundar não. Quando eu ver que eu tinha repavorado, eu volto correndo para o barco. É né? para <laughs> ele ter feito isso. Né? Mas aí que tá na história bíblica, ele não ficou marcado pelo fato de ter afundado. Ele ficou marcado pelo fato de ser aquele que depois de Jesus andou sobre as águas. Massa isso, né? Tranquilo. Massa. Isso já é motivação. É outra coisa que vocês precisam na hora da prova. Motivação corresponde a 40% do processo. De entrega para uma, um concurso, para, um, para uma prova de grande repercussão como essa. O que é estar motivado? Não é ver videozinho de palestras motivacionais baratas. Está motivado é eu entender que a minha vida necessita mudar pela minha força de vontade. É eu entender que eu estou dando o meu melhor e que eu mereço. Por isso, essas três frases. Eu mereço, eu crio, eu faço é você ficar dizendo todo dia isso para você e principalmente na hora da prova. Lucas, isso vai me fazer acertar a questão? Tecnicamente não, motivacionalmente sim. Já que 40% eu te provo de qualquer processo de entrega por um sonho é motivação, 60% é técnica. 40% é motivação. Se você estiver desmotivado, você não trabalha, você não estuda, você não dá o seu melhor, você não se entrega por completo, você se deixa abalar pelos problemas que acontecem no seu dia a dia. A desmotivação tem feito com que muitas pessoas deixem de sonhar, deixem de acreditar nelas. Certo? Existe uma palestra que eu vou fazer para vocês depois, espetacular, gratuita. Vou fazer aqui, presencial. Só para quem tem mais de 18 anos. Não pode ser para menor de idade. Muito forte. São técnicas aplicadas e corroboradas para desenvolvimento cerebral e exponencialização. Para você crescer assim, ó, absurdamente, que tem a ver com sexualidade. Isso é muito forte. Só que tem pessoas que vão a praticar, não é praticar sexualidade, tá? É praticar o que eu vou falar, pelo amor de Deus. Eu que o que? Praticar? Não, pelo amor de Deus. Né? Praticar o que eu vou falar. E tem pessoas que não. Eu sempre digo... Você só não tem porque você não aprendeu. Tudo que você ainda não tem na vida é porque você não aprendeu. No dia que você aprender, você gira chaves na sua vida, na sua história. Eu garanto para você que o que a vida quer para vocês é que vocês saibam. Por isso, vocês têm que ser sedentos dentro o conhecimento. Só que aí que está. O brasileiro não estuda sobre inteligência emocional, sobre controle de pensamentos, sobre desbloqueio de produtividade. Ele não estuda sobre foco, produtividade e disciplina. Não estuda. Por quê? porque nós não fomos orientados a isso a nossa escola joga conteúdo e manda a gente estudar e se vira para passar e a gente chega agora diante de uma prova de o professor quer dizer que existem pessoas que passam passam mas é aí que tá eu quero e que nunca viram isso certo mas e, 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 e a estabilidade emocional que vai ficar nesse indivíduo a minha preocupação é essa eu conheço pessoas que passam em primeiro lugar na medicina, no num direito, na universidade, no concurso. Mas com três anos de concurso, e digo isso porque é um, um, um cargo de analista da MPU, eu lembro que o primeiro lugar passou e com três anos ele pediu licença por motivo de saúde. Doido, era doido. Doido passa em concurso? Passa. Mas o que adianta, macho? Com três anos eu pedi licença e viver vive licenciado médico porque não tenho capacidade é, san, de sanidade mental. Para poder exercer minhas atividades. Eu tenho uma frase que eu sempre digo: Não adianta querer construir um castelo vivendo aprisionado numa senzala. É o que eu sempre digo. Por isso que aqui dá o final de semana, foda-se, foda-se o universo. Eu quero que o objetivo quebre no final de semana. Assim, entre aspas, né? Pelo amor de Deus. Ai, que eu volto aqui, tá tudo. Né? Acabou-se tudo, né? né por quê? Porque eu me entrego. É o hiperfoco. Se a galera entender o poder do hiperfoco, eu me entrego por completo depois do descanso. Primeiro, pago o preço, depois vem a recompensa. Porque eu não quero construir um castelo vivendo aprisionado numa prisão, numa masmorra, numa senzala. Essa é a ideia que vocês têm que ter. O processo é isso. Eu sou feliz onde eu estou. Eu estou feliz estudando, eu estou feliz quando eu for na faculdade, tô feliz em todos os estados da vida. Então, eu estou feliz fazendo uma prova. Se eu te mantiver feliz e motivado fazendo a prova, tu tem 40% do processo, 60% é técnica. Lucas, entendi. Começo fazendo as questões por aquilo que eu tenho mais habilidade. Depois é que eu vou começando a ver a prova como um todo. Isso vai mandando recados para o meu cérebro que eu posso. Nos momentos que eu tiver, quanto mais eu inspirar e respirar, legal. Porque eu consigo controlar a pressão sanguínea com a inspiração e a respiração e o controle de batimentos cardíacos. Né? Para eu manter sempre o meu grau de ansiedade no nível de controle. Tranquilo. Existem da minha prova algo em torno de 10 questões que eu não sei nem para onde é que vai. Vocês vão fazer quantas questões? Me digam aí de forma objetiva. Quantas questões terão no domingo agora? 90. Muitas questões. Porque ainda tem uma redação. 90 questões mas uma redação. Conte comigo. Você chega uma hora da tarde, concorda? Você sai de lá que horas? Você vai estar fudidamente cansado. Não tem essa de você ter energia, não. É? Você pode ser uma pilha, pilha alcalina, raio vaca amarelinha. Não tem outra. Vai cansar, vai dar alguma coisa. Hora de prova, não se leva Doritos desse tamanho, não. Tem gente que leva uns pacotes, uma penca de banana, 22 seriguelas, seis, seis maçãs, ah, marmita, marmitex mesmo, comendo assim, um feijoada, zona do dia passado. Resto do peru do Natal. Os <laughs> peru do Natal. <laughs> hein? Leva a barra de cereal, cara, esse negócio da energia. Nesse momento, o açúcar, o açúcar. Ele não é tão interessante para você, porque o açúcar baixa naturalmente a energia. Rato. Só que na hora ele faz o efeito rebote. Olha que doido isso. Professor, você... eu tenho colegas nutricionistas e nutrólogos e me ensina isso. Eu tenho um nutrólogo chamado André Guanabara que ele fala isso. O açúcar na hora da prova pode te dar energia. Dois dias antes não é interessante. Nesses últimos dias que antecedem a prova, diminua a ingestão de açúcar. Massa isso, né, cara? Professor, eu não acredito não. Vai pesquisar. Tudo que você não acredita, você pesquisa e vê. Diminua a ingestão de açúcar, porque o excesso de açúcar pode baixar a sua energia. E, em outra partida, na hora da prova, é interessante açúcar. pessoal, pessoa levar uma lata para ficar ah, na, na boca. Igual oh, o igual oh, o povo. Só o açúcar. <laughs> é, mastigando, mastigando açúcar. Não é isso, não, né? Uma barra de cereal tem açúcar sim ou não, pessoal? Tem. Então, pega alguma coisa lá, uma barra de cereal. Alguma coisa que seja interessante, o açúcar que tem ó, nela. Porque... Ah, naquele momento é importante para que você consiga se manter vivo. Porque o açúcar, ele pode baixar a sua energia nos dias anteriores, mas ele te dá o sinal de alerta. Você precisa manter o sinal de alerta. Não que o sono venha. O que, vem, o que vai bater em vocês não é o sono, porque o sono é desinteresse do estado de energia. O que vai bater é a ansiedade e o cansaço. O cansaço bate. Uma da tarde não. Duas da tarde não. Quando for lá, para as cinco e meia. Se você ainda estiver nessa sala. Que o sol tá se pondo aqui, mas parece que ainda é duas horas da tarde, né? Porque o sol, ele também enfada. Nós em Cearense, falamos muito essa palavra, né? Enfadado, né? Enfadado, enfadadinho, né? É, enfado, o sol enfada. Você já vem daqui, né? Professor. Tomei foi um litro de Listerine, escoveu o dente 12 vezes. Não, calma com 12 pacotes de rales preto, tô, não sinto mais nem a língua de tão dormente que tá, né? Não, calma, né? tanto açúcar também pode dar um, né? um alguma doença em você, pelo amor de Deus. Vai com calma, leva as barrinhas de cereais e fica, sentiu fome? Duas coisas que você tem que fazer, bebe água e toma e, e come a barrinha de cereal. Água, barrinha de cereal, pronto, você não precisa de mais nada, eu garanto que o teu corpo consegue. Se manter vivo de pé, com a barrinha de cereal e com água. Nada de choquito, chocolate, serenata de amor, bichão desse tamanho. Às vezes tem até macumba dentro, né? Não tem é, esses bombons que o povo bota macumba, tem hein? veneno, não compra essas coisas, não. E outra, pelo amor de Deus, não compra água em, em frente a, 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 locais, a locais de prova, não. Não compra água lá, não. Compra uma água que você conhece, não comece por perto. Deixa esse negócio na geladeira de boa. Leva uma garrafa dessa, não pode? Pronto, pedrada logo, bota no congelador, bota aquela bacia que o povo bota, né? De, de alumínio. Você bota uma daquelas, aí você leva a bacia zona no outro dia, não, pelo amor de Deus. Eu só quero que vocês tenham água, abastecidos. Não toma água do local de prova, não. Ninguém sabe o que é que tem lá dentro. Pessoal, eu já vi cenas lamentáveis. E a Polícia Federal investigando pessoas que estavam detonando. A, a, a... Pessoas que queriam realizar uma prova da Polícia Federal em frente ao local de prova, dando água envenenada. Tá? Caneta, leve a sua caneta, pelo amor de Deus. Máscara. Não se surpreenda negativamente, não. Se prepare psicologicamente. Tem gente que gosta de sofrer. Sabe que tem que levar a máscara e não coloca o kitzinho lá do que tem que levar. Aí chega. Dez minutos antes, não é dar certo, é que já dá a prova. Cadê a sua máscara? Não entra, não. Ele me emprestou a máscara, falou, nem te conheço, sabe daqui. É máscara. É. Aí, pai, mãe, liga a máscara, traz a máscara para a máscara. Não dá, filha. Não se surpreenda negativamente porque levou só uma caneta, não. Qual é a porra da cor da caneta que você tem que levar? Então não leva azul, não. não. As pessoas não levam azul. É aquele bicho daquele que canta lá, ele, né? Ele, ele, aquele, como é, o, aquele, eu tenho até um vídeo com ele em São Paulo, em já viu esse vídeo que eu fiz? É o Caneta Azul. Como é o nome dele? O. o sei lá, o Joaquim, sei lá, Manuel, Manelzinho, né? Você fica com aquele negócio de caneta azul, né? Aí, aí leva a caneta azul, é a preta. Por que, é que eu tô dizendo isso? Porque isso aí mata a gente. Professor, mas eu já sei que é a preta, pois leva três. Porque é possível que o cão entre na caneta preta. A primeira que tu levou, e ela não funciona na hora. Mas a bicha tá toda cheia de tinta, mas ela não funciona. O bico dela não funciona, o bico tá pôr, empoderceu, petrificou, eu não sei o que aconteceu. Aí não funciona lá na hora. Aí tu pede pro cara, ele empresta na caneta, ele não. Já cheguei a situação dessa. Não eu, mas vendo, o concorrente assim do lado. Me empresta uma caneta? Ele, não. É o cão, não é uma pessoa dessa. Aí eu fui lá e empresto. Tem gente, tem gente ruim assim ou não, pessoal. Maldito homem que confia no outro homem. Leva toda a tua base. Chega lá de boa. Isso te dá conforto psicológico. Professor, massa, isso aí tu deu sei. Massa, eu tô ratificando. O óbvio. Começou a prova? Beleza. Começou a desenvolver? 90 questões, não sabe 10. Agora vamos pro sinal médio Pinta o gabarito quando? Vamos lá. Você pinta o gabarito quando? Eu devo te dar certeza. Alguém falou isso? Certo, não tinha certeza. Mas é no começo da prova, é uma questão e pinta o gabarito. É assim que vocês fazem? Não, pessoal. O gabarito é para final. Ali é um exercício. Certo? Pintar gabarito é exercício de tranquilidade. Não deixem essa tranquilidade se perder ao longo da prova. Deixem para o final mesmo. Tenham boa administração do tempo. Por isso que os simulados eram imprescindíveis. Se não vai existir um tempo que você não vai ter como. E aí você vai querer não ter esse controle e pintar o gabarito faltando dois minutos e vão tomar de ser. É regra. A regra foram feitas para ser cumpridas. Olha o tempo lá, deixa os últimos 20 minutos para pintar esse gabarito, meia hora mesmo. Professor! Pintei errado e quero re recontornar aqui. Pintou errado, já era. A máquina bateu, ela identifica. Isso é uma máquina, não um ser humano. Não adianta botar recadinho por favor. Eu pintei, né? Assina, assinado eu, né? não assinha. Eu não preciso nem dizer que a redação não assinha. Né? Isso aí vocês sabem, os professor, professores aqui te orientaram. Mas, pelo amor de Deus, o gabarito é santo. Sabe o, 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 a barra de cereal? Sabe? Sabe? Não deixa essa porra melar, não, macho. Sabe a água que você vai ter? Não deixa pingar em cima, não, porque às vezes essas águas pingam. Não deixe pingar em cima não, pelo amor de Deus, porque se bater não C e era o A, a máquina detecta. Então às vezes é isso. É um detalhe que faz na hora você ver que melou com água C, já perdeu tua prova porque tu fica psicologicamente alterado. Não busca mais problema não do que tu já tem. Calma, Deixa tudo bonitinho nos conformes. Tem 15 questões, 10 questões que tu não sabe nem por onde é que vai. De 90, tem 10, 15, sei lá. Vamos botar 10, que tu não sabe nem por onde é que vai. O que é que você faz? Vamos lá. O que é que você faz? Você chegou na prova, 90 questões. Tem 10 que você se for para chutar, que chutar aonde, mano? A, B, C, D, E, eu vou estar no F, porque eu não sei nem o que diabo é que tem aqui nenhum dos itens. D de Deus, né? É assim que tem, né? Se é de casa, vou amarrar tudo em ar. A de amor, o amor pela minha vida, né? Hã? Isso é de certo. É assim que vocês fazem, né? Como é que vocês fazem? Então eu tô perguntando pra vocês. Eu tô perguntando, o que é que você faria? Na lógica, na lógica. Que lógica é essa que se tu não sabe é de nada. Mas eu estou falando, não. Se for para eliminar de boa, porque assim, ó, não confunda o fato de você ter quatro itens. São cinco itens ou quatro? Me ajude. Cinco. Cinco itens e você sabe, não souber de três e ficar entre o B e o C. Aí, aí é dois palitos. Aí eu ainda não digo que a, onde eu quero chegar. Eu tô diante. Isso existe, que tem o A, B, C, D e E e eu não sei É de nada do A, B, C, D e Se eu consigo eliminar, pessoal, aí todo mundo sabe. Claro, eu vou ensinar a técnica para você. Eu quero ajudar. Eu estou falando que tem dez questões. Pronto, vamos aumentar, vamos melhorar para vocês. Dez questões que você não sabe por nenhuma e tem mais dez que tu ficou em dúvida entre dois itens, ou até três dos cinco, porque sempre tem. Aí, a tua técnica é linda, porque todo mundo, desde tia Zolda, tia Zolda é o nome de alguma professora de alguém. Sempre tem uma tia ou uma tia Maria. Eu, por exemplo, quando sei nada, né? nada, eu olho os que é mais parecido. Na matemática isso serve, nas humanas isso não é interessante não. Na matemática isso é legal, é uma técnica da matemática, das exatas. Nas humanas isso aí não roda não. Tipo na matemática, na matemática. E tem a 13,7, e tem b 13,5, e tem c 13,8, e tem c 74,4, e tem e 126,3. Com certeza o gabarito está no a, no b ou no c. Faça isso para a história do Brasil, filho. Não tem um número sequer? Um? Só as, cap as, as capitanias hereditárias? Mas se -her, real, um o número de capitania hereditária. Como é que você faz isso nas humanas? Que mal tem número. Não é? Porque essa daqui, o item A, que tem seis linhas, é mais aproximado e parecido do item B. Não, é totalmente diferente. O A é uma coisa, o B é outra. É outra história lá. E aí? E aí? tá ah, vamos lá entendi tipo... não tipo assim vai ah, faz... o que é que a. como é seu nome hein Alice. A Alice faz assim ó ela vê que no conjunto da olha aí pessoal no conjunto da prova dela deu muita B não, mas eu tenho certeza. que ela tem certeza deu B aí você amarra as outras na B também o chute mais fuleiragem que existe Alice eu te garanto isso não faça isso pessoal eu vou ensinar para vocês como é que se chuta para ganhar ponto e se não der, agora sim, não vem. Olha, eu tô falando isso aqui pro Brasil inteiro. E eu não vou falar pro Brasil inteiro uma coisa séria, que eu não dê minha cara a tapa. Se tu não ganhar ponto, tu pode vir me esculhambar, como é tu aqui da cidade, o pessoal vai me esculhamba aqui, muita gente me esculhamba, aproveita e entra no bonde dos que esculhambam. É um baitola sem regão, e começa a dizer as coisas. Mas se der certo, me elogia. Tá? Tá combinado assim, sim ou não? Show. Então você faz um post lá em uma homenagem uma homenagem assim. No feed do Instagram, no feed, né? <laughs> Pessoal, morreu, morreu. Quando, quando vê a homenagem, morreu. Foi, oh, meu Deus, foi preso. Alguma coisa assim, vamos dizer. Não, né? Morreu de quê? Foi Covid? Vamos matar, né? Quando vê algo, mais 12, 15 pessoas no feed, com uma foto minha dando aula assim. Uma homenagem. No mínimo, Covid derrubou, morreu, mataram. Alguma coisa assim. Pior, viu? Olha. Isso aqui é impressionante. Agora sim, vamos partir de um combinado. Olha a proporção do que você não sabe. Tipo, eu tô falando de um universo de 90 questões, que no meu raciocínio na minha loja, você não sabe 10. Para depois me esculhambar aí sem motivo. Aí o cara vai, professor, das 90 eu sabia 12. E. e... O resto eu chutei daquele jeito lá e não deu certo, não, seu baitinho, não. amor de Deus. Tem que ser uma proporção mínima. Se for 45, 45, não roda. Tem que ser tipo 10, 15, que sobrou. Porque assim, pessoal, se estudou, não tem como não saber da maioria, senhoras e senhores. Estudou, pô. Agora, às vezes, das 90, tem 10 que tu não sabe. Hein? Fazer o quê? Tem um negócio surreal lá que botaram. Faz parte do show. O que é que você faz? Presta atenção, agora vai. Dá para acabar com isso. Pagou o ingresso. É? Né? Só da internet aí, tá, ansioso Que eu vou tirar agora, ao vivo. Eu gosto de fazer isso. Apaga a transmissão dele sa de mal. Tem quantos aí? Senta. Tchau. É não vem, né? Perdeu. Presta atenção. Vamos fazer o seguinte. Dez questões sobraram. Vamos pegar e analisar o que você marcou mais. Uma coisa eu vou te dar garantia. A, B, C, D, E. A prova tá toda distribuída. Aproximadamente 21,7% é o item A, 22% é o item B, 23%, até chegar ao 100% dos 5. É só dividir 5%. 25, 20, 22% cada um dos itens. Simples. É bem, é bem objetivo isso. Toda prova é distribuída e equânime no que diz respeito ao gabarito. Pegue o item que você menos marcou, ou seja, totalmente contrário ao que a Alice fez, totalmente contrário, e jogue nele. Apostem e amarrem o resto das questões todas. Todas. Professor, mas eram 10. Amarrem as 10. Professor, mas dê de Deus não deixa Deus nesse momento, ele não age, não. Tá? Professor, deu C, é de cão. Bote ser de cão, que dá né? C de certo, alguma coisa. B de bola. É o que mesmo roupa. Professor, eu percebi que das 80 ou das 75 ou das 69 que eu tive a certeza, que eu respondi que a certeza. A que menos deu foi A. Tome A em tudo O gabarito, assim, se for um perto da outra, é tudo de ar. Eu garanto que você vai ganhar muito mais do que perder. Antes da prova, pegue alguma prova aí que o Inep disponibiliza do último Enem. Você vai pegar e vai tirar a prova dos quatro. Você vai ver como é que se comportou o gabarito oficial da última prova de humanas que o Enem fez. E você vai ver se das 90, não houve uma divisão equânime entre A, B, C, D e E. Quem entendeu? Tranquilo? Segredo de Estado. Não vai ficar salvo essa aula. Vamos guardar aqui as sete chaves. Lucas, tranquilo. Essa é a primeira base. Para eu sacar algo de forma mais estratégica ainda. O que é que eu posso fazer? Em humanas. Em humanas, se os itens tiverem identidades em uma palavra, marque a, a, aquela que mais se repete. Eu vou de, eu acabei sendo confuso, mas eu vou te dizer. Na maioria das vezes os itens das humanas são gigantescos. História vai ser a, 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 duas duas linhas, duas folhas, três Tem item de três linhas, tem item de seis linhas. Eu pego que meu Deus, você acaba no item. O item, tô falando do item. Só que às vezes é possível que você tenha um nome. Vou dar um exemplo aqui da história. Feudalismo. Assinale a feudal. Aí tem feudalismo, coronelismo. Entendo onde eu quero chegar. Vê se você acompanha o meu resto assim. Vou jogar aqui, tá? Lembre-se, eu não sou da, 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 da humana nesse momento, eu sou do direito. Eu vou jogar aqui para humanas com algumas palavras. Desculpem a tecnia. Presta atenção. Item A de história. Feudalismo. Item B de história, coronelismo. Item C de história, capitanias hereditárias. Item D de história, escravos. Item E, colonialismo. Eu ia entre o A, B e C. O que termina, terminar em ismo. Aí a tua sacada. Tua? Aí a tua sacada faz sentido. Faz sentido. A tua sacada do que é mais parecido. Para eu chutar numa das três que termina em lismo. Eu não. Capitania hereditária e escravo, que eu falei aqui no meu exemplo, eu nem olho. Eu vou numa das três. Lucas, eu fiz a técnica do que tu me ensinou, de amarrar tudo numa letra, porque foi o que menos deu. Só que. Acompanha meu raciocínio, não se perca não. Só que no conjunto das que sobraram dentro dessa segunda técnica, não deu o teu item. Mentiroso sem vergonha. Aí tu vai esculhambar, né? Desconsidere o ponto de chute 1 um, e vá agora para o ponto de chute dois porque ele é mais forte do que o 1 um, nesse caso. Entendi disso ou não, pessoal? Sim. Tchau. Pronto, é só isso mesmo. Que Deus abençoe vocês. Valeu. É? Professor, oh, bicho insensível. Boa sorte. Boa sorte é para os fracos. Sucesso, tá? Pessoal, foi um prazer estar com vocês, tá? Sucesso. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau. Qualquer coisa, só...